Procedimento aqui, ring, connect, arrastamos para o alto e aplicamos um chamfer nessa parte. O chamfer aqui pode ser um pouquinho menor e agora sim corrigimos esse probleminha. Como eu estava falando, no final aqui de cada corte desses galhos, nós temos que criar aqui uma textura que seja mais próxima da real, tá? Que é aquele final de madeira. Então, para a gente poder fazer isso, nós vamos adicionar aqui ao nosso material que nós estamos utilizando, que é esse material de madeira. Vamos clicar em Standard e vamos escolher a opção Multi Subobjects. Multi Subobjects, vamos manter o submaterial, ou seja, esse que já está pronto. Ele vai ser mantido aqui no ID1 e vamos deletar todos os demais. Então, deletamos todos os submateriais, vamos criar um segundo de número 2, tá? E esse de número 2 vai significar aqui o final desse tronco. Então, vamos carregar aquela mesma imagem. Então, vamos, na verdade, eu vou até copiar aqui esse slot. Vou entrar dentro dele, o slot 2, clicar aqui no Diffuse Color e vou escolher, através do Bitmap, vou escolher aqui a segunda parte, que seria esse corte. Então, clicamos em Open para abrir. E tudo que devemos fazer agora é mapear essas pontas. Então, é bem simples. Selecionei uma ponta, vou lá no meu Modify List e vou escolher UVW Map. UVW Map, agora eu tenho que mapear somente essa ponta, tá? Vejam que ele mapeou, mas não está corretamente aqui. Então, vamos escolher outro ângulo. Vamos colocar aqui como X, como Y ou como Z. Com esses três ângulos aqui, eu não consigo consertar perfeitamente o que eu quero. Então, vou escolher aqui através do gizmo e vou posicionar manualmente. Vou colocar aqui o meu plane sobre essa imagem. Então, vejam que agora sim apareceu perfeitamente aí a nossa imagem do final do tronco, certo? Vou fazer o mesmo procedimento com todas as outras partes. Então, vou acessar aqui, vou converter o meu objeto como Editable Poly. Selecionei a segunda parte aqui e vou mapear novamente. Eu já tenho um atalho aqui, UVW Map. Através desse atalho, eu já faço aqui já posicionamento. Então, altero, faço a escala. Não precisa ficar exato, tá? Desde que aproxime aí do tamanho do modelo. Então, cheguei aqui o mais próximo possível. Ok. E vou fazer isso em todas as outras pontas. Converti como Edit Poly. E aqui eu vou fazer o mesmo procedimento. Como vocês podem notar, já realizamos aí o procedimento. Então, todas as pontas aqui já estão mapeadas, tanto de um lado quanto do outro. Já temos o mapeamento dos dois lados. E agora eu tenho que reforçar esses objetos. Então, para a gente poder reforçar esses objetos, também é bem simples. Vamos selecionar aqui as edges laterais, aplicamos um ring, connect, vamos colocar aqui com dois, tá? Vamos colocar dois segmentos e vou aumentar aqui através da opção pinch. Tá? E aumentamos a opção aqui e vamos clicar em OK. Mesmo procedimento do outro lado, vamos selecionar aqui as edges, vamos dar um ring, um connect com valor 2 e o pinch aqui é aproximadamente 87. A partir desse momento eu já posso aplicar aqui para mim ver o resultado um Turbo Smooth. Aplicamos o Turbo Smooth com duas interações e vejam que os nossos troncos eles aparecem aí, tá? Não ficou perfeito essa parte aqui porque nós não adicionamos segmentos a essa parte. Então, se eu quiser adicionar segmentos aqui, é bem simples também. Basta manter a mesma seleção de todas as pontas e adicionar aqui um leve insert. Então, vamos colocar aqui um inset bem leve, para que não atrapalhe aqui a nossa textura. Vou colocar aqui o valor em 0,002, na verdade, para ficar menor ainda. E agora aplicamos o Turbo Smooth. Ok. O que está faltando para a gente aqui agora é criar os espinhos. Então, vou criar mais uma cópia de backup, para a gente poder aí alcançar o nosso resultado dos espinhos. E aqui também vai ser bem simples. Vou tirar o Turbo Smooth e agora a parte que talvez seja um pouco mais complicada, que é a de selecionar aleatoriamente esses pontinhos de vértex. Então, vai funcionar da seguinte forma: eu vou clicar aqui sobre esse pontinho, pressionando o botão Ctrl, vou selecionar outro ponto e assim por diante. Vou selecionar vários pontos aqui no nosso modelo, tá? Pode ser bem aleatório mesmo. Então, vamos percorrer toda a extensão aqui do nosso modelo e vamos selecionando os pontos aqui aleatórios.
Muito bem, já fizemos aqui a seleção dos pontos. Como vocês podem ver aqui, nós temos 83 vértex selecionados, tá? Todos aleatórios. E agora vamos aplicar aqui o nosso modificador Extrude. Então vamos lá em Edit Vertex, vamos clicar em Settings da nossa caixa Extrude. E assim nós percebemos que vai aparecer já algo parecido com os espinhos, porém ainda não tão definido. Então vou reduzir aqui o tamanho, tá? Vamos deixar um tamanho mediano e vamos reduzir a base. Vejam que quando fazemos isso, nós temos a possibilidade aí de criar alguns objetos parecidos com espinhos. Então vou deixar aqui um tamanho também não tão grande. Vamos aumentar um pouco a base. O tamanho que eu vou fazer aqui um pouco menor, tá? E vamos clicar em OK. Clicamos em OK, eu vou clicar em Shrink. Então vamos lá na opção Shrink aqui logo abaixo do nosso Edit Polygon. Shrink. E agora temos somente as pontas selecionadas. Com as pontas selecionadas, vamos clicar aqui em Chamfer. E veja que o Chamfer ele vai recortar aqui a nossa ponta, vai deixar ela mais quadrada, certo? Vamos deixar aqui o Chamfer um pouco mais abaixo. E vamos aplicar o Turbo Smooth para ver o resultado. Vejam que quando aplicamos o Turbo Smooth, já aparece aqui, já dá o resultado de espinhos na nossa coroa. Agora eu quero randomizar o tamanho desses espinhos, então tenho que voltar aqui no meu Edit Poly e fazer o mesmo processo, porém agora selecionando novas partes. Então vou vir aqui, tá? Só para mostrar para vocês como isso é feito, vou selecionar aqui alguns pontos aqui do nosso modelo que não tem espinhos e vou criar agora espinhos maiores, usando o mesmo recurso. Então selecionei aqui alguns pontos, algumas partes, todo em torno aqui da nossa coroa de espinhos. Não estou escolhendo exatamente os pontos, claro que você fazendo aí um estudo mais aprofundado, você pode criar um modelo mais detalhista que não tenha essas partes transpassando, né, que dê essa aparência de maior realidade. E aqui é somente um modelo para estudo, então para a base de tutorial nós já temos algo aqui muito bom. Então vou clicar aqui, clicar mais algumas vezes para a gente poder selecionar mais pontos. Ok, aqui já está bom. E agora eu posso criar mais espinhos, maiores ou menores. Então aqui, por exemplo, eu posso criar espinhos gigantescos ou posso criar espinhos pequenos, tá? Espinhos que vão dar uma característica aí de randômico. Então aqui vejam que eu posso já criar aqui novos pontos, tá? Não necessita de fechar aqui a opção do Extrude. E aqui nós já vamos visualizar esses pontos sendo criados. Então temos aqui mais alguns pontos. Por enquanto eles ainda estão bem quadriculados, já que nós não aplicamos o Turbo Smooth ainda. E temos aqui os novos espinhos que foram criados. Com isso, já podemos dar um OK, dar um Shrink, chanfrar o topo desses pontinhos, tá? O chamfer vai reforçar aqui na hora do Turbo Smooth. E finalmente aplicamos o Turbo Smooth para ver aqui os nossos espinhos. Então temos essa terceira evolução. A última parte agora, e não menos importante, vamos visualizar aqui os nossos objetos, é criar o efeito circular. Para a gente poder criar o efeito circular, primeiro eu tenho que centralizar esse eixo pivô. Então vamos lá na opção Hierarquia, Effect Pivot Only, e eu vou arrastar esse pivô aqui para o centro do meu objeto, aproximadamente. Nós temos até uma opção aqui chamada Center to Objects, que ele vai calcular o centro total do meu objeto. E finalmente, vamos lá no modificador, Modify List, e eu vou procurar o modificador Bend, tá? Modificador Bend, que é um modificador que faz torções nos objetos. Então vou aumentar o ângulo aqui do nosso Bend. Aumentei o ângulo aqui nessa posição. Vocês vão ver aí que não tem nada a ver com o nosso resultado. E eu vou escolher outra direção, então direção Y e direção X. Na direção X ele vai fazer justamente o que eu quero. Vou girar aqui a direção para 90 graus e agora sim vou colocar aqui menos 360. E ele vai fechar aqui a nossa coroa de espinhos. Mas notem que essa coroa ela não está fechando no centro exato, tá? Isso porque o nosso objeto final que nós temos aqui, ele está um pouco fora da direção. Então antes do nosso Bend, eu vou aplicar um modificador FFD 3x3. Então apliquei o FFD, agora eu vou clicar aqui em Show End Result e vou selecionar aqui no FFD 3x3 os Control Points. E aqui eu consigo posicionar os pontos finais.
Então vejam aí que eu vou posicionar acima, posso posicionar abaixo, do lado. Então aqui nós percebemos que dá para mudar um pouco o nosso modelo. Eu vou aumentar aqui um pouco. Eu acredito que aqui esteja bom. Vou colocar aqui um pouco para dentro ou para fora, tanto faz. Acredito que aqui já esteja legal, tá? E aqui nós fechamos a nossa coroa de espinhos. Então, como vocês podem ver, nós criamos aqui o nosso objeto base, nosso objeto inicial, criamos a textura desse objeto e adicionamos os detalhes e finalmente colocamos aqui o nosso objeto, o seu formato final. Agora, para a gente poder renderizar essa cena de um modo bem simples e fácil, lembrando que nós já temos aqui a opção do nosso display se ativada, então vamos aqui na opção do nosso material, material de ID 1, vou colocar aqui o display em 3, tá? Um display baixo para não deformar muito o nosso objeto. Vou no subobjeto 2, que é a ponta desses galhos, e vou colocar aqui também o corte no mesmo display, vou colocar aqui em 3 também. E agora vamos criar nossa base. Então vamos lá no painel Geometry, Plane. Vou criar um plane aqui bem no meio da cena para posicionar aqui a nossa coroa, certo? Vou posicionar a coroa aqui nesse centro. Essa coroa, ela pode em determinados momentos aqui encaixar no piso, porque vai ser um piso de areia. Conforme eu falei com vocês lá no início, eu já havia baixado a textura de areia para poder agilizar o nosso processo de tutorial. Então vou criar aqui, vou arrastar a areia para o nosso piso, vou mapear esse piso. Então vamos lá no nosso objeto, no nosso material da areia, vamos copiar esse material, entrar em Diffuse, e o Tiling eu vou colocar aqui em 10 e 10, e assim temos a areia aqui com tamanho bastante reduzido. Para eliminar um pouco desses quadrados, vamos colocar aqui em Mirror e Mirror, tá? Ele elimina um pouco, mas não o suficiente, mas nós já temos aqui uma boa parte para poder renderizar. Finalmente, vamos criar agora o nosso nossa iluminação. Então vou vir aqui no meu painel Create System Daylight. Eu vou clicar aqui em Yes para poder criar, pré-configurar a nossa Daylight a partir da nossa exposição. Daqui a pouco vocês vão ver direitinho o que é isso. Então criamos aqui a nossa Daylight, vou arrastar, criar primeiro o gizmo dela, em seguida vou criar a luz. No momento em que eu for criar a luz da Daylight, ele vai perguntar se deseja adicionar um céu físico à minha cena. Sim, adicionamos o céu físico a essa cena. Esse céu físico, ele aparece dentro de Render e Environments. Então aqui dentro de Environments, nós temos aqui o Mental Ray Physical Sky, que vai simular o céu azul, tá, da nossa cena. E para a gente poder finalizar aqui com chave de ouro, vamos selecionar o nosso plane. Vejam que ele tem aqui somente 4 segmentos. Eu vou colocar aqui 50 segmentos em cada lado. Vamos lá no nosso modificador, Modify List, aliás, e vou procurar o noise mais uma vez. Vou aumentar aqui o noise strand no valor Z, que seria para cima, para dar esse efeito, essa característica de areia, tá? Que ela não é correta, ela tem essas deformações. Então vou deixar aqui a coroa um pouco enterrada nessa areia, como se fosse a areia do deserto. E vamos fazer aqui o nosso primeiro render de teste. Lembrando que esse daqui é o Max 2016, tá? No Max anterior, no 2014, por exemplo, você tem que entrar no painel aqui e colocar como Mental Ray Sun e colocar o Skylight como Mental Ray Sky. Neste caso aqui ele já vem pré-configurado. Então vou fazer aqui o nosso primeiro render de teste. O nosso primeiro render de teste, vocês vão perceber que ele já tem uma boa renderização, já tem uma boa visualização. O que eu devo fazer aqui é só aumentar o tamanho do tiling da areia. Então vamos lá no nosso objeto da areia, nosso material da areia, aliás. Vou colocar aqui em 5 e 5 para aumentar o tiling dele. Vou colocar aqui como tile, tá? Para poder criar o efeito de areia um pouco com os grãos um pouco maior. E também eu vou melhorar aqui a sombra desse sol. Nós temos aqui uma sombra rígida, mas eu quero uma sombra mais suave. Então vou lá na minha Daylight. Vamos selecionar a Daylight aqui. Vou procurar o parâmetro da nossa sombra. Nós temos aqui Shadows. Em Shadows eu vou colocar os Softness em 4 e os Softness Samples em 32. Agora vamos fazer aqui mais um render dessa cena. Vou salvar aqui a nossa imagem de comparação primeiro. E agora sim podemos renderizar.
Fazendo a comparação sobre a segunda imagem que nós temos, a segunda renderização, nós percebemos que já melhorou. Porém, agora falta só criar composições na cena, criar mais objetos, criar alguns detalhes que vão fazer diferença aí no seu resultado final. Como vocês podem ver aqui, no meu caso, eu deixaria aqui a amostra, o detalhe que nós criamos do final desses cortes. Então vamos girar aqui o nosso objeto, ou girar ele aqui, e assim, para quem estiver vendo a imagem, vai poder perceber que esses troncos aqui, eles têm uma espécie de amarração, tá? Um amarra dentro do outro. Outra coisa também que nós percebemos aqui é que o tronco, ele transpassa em alguns momentos. Então o ideal, na verdade, é fazer isso já no início, tirar essa espécie de transpassamento, um tronco dentro do outro, porque isso não aconteceria no caso real, tá? Aqui nós temos um tronco que dá a impressão que está entrando dentro do outro. Mas enfim, vocês devem ter percebido, tá, o nosso resultado aí, como é que ficou. Agora é só criar a sua composição, melhorar a sua cena aí de acordo com a sua vontade. Eu vou deixar aqui, vou colocar aqui como manual essa luz, daylight, e vou descer ela aqui em relação ao meu ground, ao meu piso. Então vamos descer essa iluminação aqui. Vou tirar esses dois backups aqui para baixo. Então vejam ali que temos aqui a coroa, né, mostrando o final dela aqui. E vamos ter o sol lá de fundo. Então vamos aqui em Views, Viewport Background. E eu vou colocar aqui como Environment Background. Ok. E vou descer o sol aqui, dando a impressão de um deserto. Eu também vejo essa linha horizontal. Eu vou descê-la também. Então temos aqui a opção de linha horizontal, que por enquanto está como zero, então vou colocar aqui o valor em menos 0,5. Ok, e vou fazer aqui mais um render. Posso aumentar também o nível de detalhe do meu Turbo Smooth, vou colocar em 2. Agora sim, podemos fazer aqui mais um render da nossa cena. Bem, pessoal, essa daqui é a nossa renderização final. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que os arquivos estão disponíveis lá no nosso site, para quem quiser baixar aí as imagens, as texturas que nós utilizamos. E também fica a critério de cada um poder baixar as suas próprias texturas, escolher aí livremente para poder criar a sua composição. Eu deixo um enorme abraço a todos e aguardo vocês no próximo tutorial aqui do site GFX Total. Yeah.